A implosão de Donald, o Cowboy Cerrone, em apenas 40 segundos ontem, na luta principal do UFC 246, abriu todo um leque de opções para Conor McGregor, que voltou à coluna da esquerda, vence pela primeira vez em 3 anos e 2 meses. Ele, o atleta mais bem pago da história do MMA, talvez até top 5 dos esportes de combate, basicamente vai poder escolher para qual caminho aponta. Claro que Dana White, presidente da empresa, terá a sua palavra, a sua opinião e pode tentar guiá-lo. Mas de toda forma, nesse vídeo aqui, vou analisar todos esses cenários. Falando em Dana White, a vontade do careca não é mistério nenhum. Ontem, na coletiva de imprensa, ele deixou isso muito claro, claríssimo. Achei ele até meio afoito, insistente, afobado, para tentar provar o seu ponto de que a luta a se fazer nesse momento é Khabib Nurmagomedov versus Conor McGregor 2, meio que até ignorando que Tony Ferguson pegará o russo antes. Dana White pensa que com a vitória do McGregor e toda a animosidade que os dois têm, essa revanche seria um evento global, gigantesco na Rússia, nos países islâmicos, né? Khabib é muçulmano, no Reino Unido, nos Estados Unidos, no Canadá. Ele tem plena convicção que nessa segunda vez, ainda mais sendo promovido pela ESPN nos Estados Unidos, contando com toda essa musculatura promocional, eles podem bater os 2,4 milhões de pacotes de pay-per-views vendidos no primeiro encontro. Dana foi além dizendo que Khabib e McGregor ficaram tão grandes, mas tão grandes, que eles podem passar os 4,3 milhões de pacotes pay-per-views vendidos para Conor McGregor versus Floyd Mayweather. McGregor também fez coro e disse que estará pronto para lutar, no shape 100% preparado, em março ou abril, exatamente a data de Khabib Nurmagomedov versus Tony Ferguson, uma luta que, vale lembrar, já foi cancelada 4 vezes. Então, ele até escolheu lutar com o Cerrone com 77 quilos para não ter que cortar o peso, estar com o corpo fresco para poder substituir qualquer um dos dois no UFC 249, em Brooklyn, Nova York. É claro que para esse cenário nos leves, a gente tem que esperar para o que vai acontecer no dia 18 de abril, e eu tenho fé no pai que essa luta não vai cair pela quinta vez. Mesmo que Khabib vença, como parece ser claramente o plano do presidente, pode ser que ele se lesione, demore para voltar, ele não é o cara mais ativo da empresa. E o McGregor, que diz estar na temporada 2020, que fará de qualquer maneira 3 ou 4 lutas para recobrar o ritmo, pode ser que não queira esperar. E se o Tony Ferguson vence, de fato, ele não é uma estrela global do quilate do Khabib para vender tanto. Mas talvez, se vencer o Khabib, que é o cara do momento, de forma convincente, ele pode roubar um pouco desse brilho e virar um popstar também. E só aqui entre nós, não espalhem para ninguém. Para mim, o Tony Ferguson é uma luta muito melhor pro McGregor do que o Khabib. Acho que se o Conor McGregor quer ter de novo uma chance de vestir o cinturão dos leves, é bom que ele torça para o bicho papão. E digo isso, claro, por causa do encaixe de jogo. O Tony Ferguson vai trocar com o Conor McGregor, que no papel é um striker superior. O El Cucuy sobrevive a tudo, continua marchando para frente, pode ser um pesadelo pro irlandês. Mas pode ser também, por exemplo, que ele não ature no primeiro ou no segundo round a potência da mão esquerda. E no remake de McGregor vs Khabib, a tendência é que aconteça a mesma coisa. A diferença, o gap deles na luta agarrada é muito grande. E o McGregor não vai encurtar isso em 6 meses, 1 ano de treino. E em relação ao Khabib, tem sempre um percalço, né? Que é a vontade do russo, que odeia o McGregor e não quer dar o title shot para ele. Diz que ele vai ter que fazer muito para reconquistar essa condição. Então pode ser que o cara, que como o Dana White disse, já é um mega multimilionário, já tem mais 50 milhões de dólares na conta, e pode mandar facilmente o UFC se lascar, ele pode bater o pé e dizer: não luto e pronto. Mas o McGregor pode cumprir a sua palavra dita ao Joe Rogan ainda dentro do octógono e se manter com 77 quilos. Ele disse que se sente maravilhoso não tendo que cortar o peso, com energia, forte, potente, e que vai caçar o pessoal nessa faixa de peso. E nessa faixa de peso temos 3 opções, e a primeira delas, sim, acreditem, é Nate Diaz. Na coletiva de imprensa, McGregor disse que Nate é sempre uma opção, e é muito claro que ele não engoliu aqueles resultados, né? Ele foi finalizado na primeira, e na segunda passou por um fio de bigode, uma decisão majoritária. Um jurado marcou empate e 2 marcaram por McGregor. Foi uma luta muito parelha. Ele claramente tem a necessidade de passar a limpo e se provar superior de forma definitiva, nocauteando o Nate Diaz. E a verdade é que esse casamento sempre será abraçado pelo público médio americano. Nate Diaz é o anti-herói perfeito, é o queridinho das massas que acompanham o MMA por lá. E se realmente não tiverem opções melhores, o UFC não botaria uma grande barreira contra. Eles dois juntos já venderam mais de 2 milhões e tanto
questão de pacote de pay-per-view também. Enfim, pra mim essa trilogia é extremamente desinteressante, eu torço muito pra que não aconteça. Outro candidatíssimo é Jorge Masvidal, lutador do ano de 2019 após nocautear Darren Till, Ben Askren e o próprio Nate Diaz em sequência. Masvidal virou um popstar em questão de meses, é extremamente carismático e é aquele duelo entre strikers, em que eles vão sair na mão e um dos dois vai cair. É uma venda óbvia pro UFC, seria um pay-per-view monstruoso, ainda botariam aquele cinturão fantasioso BMF em jogo e não tiraria, na teoria, o McGregor da corrida dos leves. Esse papo que o McGregor é muito menor que o Masvidal é loucura, né? O Masvidal é menor do que o Donald Cerrone, a envergadura deles é basicamente a mesma e o Masvidal também vem do peso leve. Pra mim é uma luta bem parelha, mas o grande problema dela é que não tem o ouro em jogo, né? De fato não vale um cinturão do mundo. Isso talvez não atraia tanto nem Dana White nem o McGregor. Mas se tratando de entretenimento, diversão, todas as provocações que certamente vão rolar entre esses dois, que provavelmente vão viajar o mundo para fazer coletivas de imprensa, como fizeram McGregor e Aldo, nesse ponto de vista, para mim, é a melhor opção. E o último candidato, meus amigos, é sim Kamaru Usman, campeão dos meio-médios. McGregor não tem qualquer relevância no ranking dessa categoria, mas tem poder de fogo para furar a fila de todo mundo, inclusive do próprio Jorge Masvidal, e ir direto pelo cinturão. O próprio pesadelo nigeriano não esconde de ninguém que esse seria o seu grande sonho dourado, né? Quase que um cheque de aposentadoria pegar o Conor McGregor agora, vindo de vitória. E para esse casamento temos um grande pró e um grande contra, né? O pró é que pode seduzir toda a vaidade, a ambição do McGregor de ser o primeiro campeão do UFC linear em três categorias diferentes. Mas o ponto negativo é que a luta com o Cerrone provou que o McGregor é maluco só até a página 2, ele não rasga dinheiro. Vindo de um jejum tão grande, duas derrotas consecutivas, a confiança do cara tava abalada, a autoestima meio baixa, e ele optou claramente por uma luta mais acessível, com um encaixe técnico melhor pra ele. Então ficou bem claro que por mais que ele grite e diga que é o melhor do mundo, ele pensa sim no custo-benefício. Em termos de encaixe de jogo, Kamaru Usman é o pior de todos, um verdadeiro pesadelo. Ele é bem maior, bem mais forte, um baita wrestler, ele tem tudo pra neutralizar o McGregor, como fez o próprio Khabib. Agora, julgar pelo tom do Dana White, eu acho que o que vai acontecer, o UFC vai forçar a mão pra ter McGregor vs Khabib ou McGregor vs Tony Ferguson e seguir com o Kamaru Usman vs Jorge Masvidal. A luta de boxe não é pra agora, tá? Tanto o Manny Pacquiao quanto o Floyd Mayweather desafiaram o Conor McGregor ontem à noite, mas não faz nenhum sentido o Dana White pegar o cara agora em chamas e depreciá-lo contra um pugilista profissional dentro de um ringue, porque a chance do McGregor vencer qualquer um deles é nula, nenhuma, zero. Mas como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acham que vai rolar no futuro do McGregor? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem eu analisei e destrinchei todos os detalhes da luta com o Cowboy, vocês conferem clicando aqui do lado. E também falei sobre a vitória do brasileiro Carlos Diego Ferreira sobre o Anthony Pettis, tá aqui embaixo. Fechado? Um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.